Rádio Jornal na Copa, com os craques do Escrete de Ouro. Jornal, bola na grande área, e chega o francês ali conversando, Silva Play, por favor. É isso aí, o francês, conversando com o pessoal da Arábia, o Ali não quer ficar agarrado, agarra é grande, só quem não agarra é o time do Tite, né, dentro da área. Olha o escanteio do Uruguai, bola fechadinha, saiu o goleiro, sobrou, vem entrando, é gol! Rádio Jornal na Copa, com os craques do Escrete de Ouro. Haroldo Costa! Bola fora da grande área, em poder da equipe da Espanha. Bola para Iniesta, Iniesta rola a bola pelo grande círculo. Faz a manobra, manobrou aqui na intermediária, empurrando a bola para Jordi Alba. Alba para Iniesta, Iniesta vai embora com a bola dominada na meia direita. Deu para Davi Silva, devolveu para Iniesta. Iniesta ganhou no pé de ferro na entrada da grande área. Lindo passe, girou para marcar. Gol! Não! A bola entrou! Gol, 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 Diego Costa! Pequena área, a bola bateu no Diego Costa e entrou no canto direito. O goleiro saltou, mas não pegou. 8 minutos do segundo tempo. Segurou quanto pôde o time iraniano. Diego Costa, o centroavante, estava lá. Na bola que foi rebatida na perna dele. Bateu na perna direita dele e foi para o fundo do gol. Explosão da torcida da Fúria Espanhola. Agora Irã 0, Espanha 1. Segurou quanto pôde o time iraniano, não deu mais para segurar. 1-0 para a Espanha no lance. Rádio Jornal na Copa, com os craques do Escrete de Ouro. Rádio Jornal na Copa, com os craques do Escrete de Ouro. A Copa do Mundo na MBS. Na Rádio Jornal e na Rádio Brasil tem oferecimento de Pitu. Viva a resenha no São João. Homem Sem Teto Pan, sua casa mais feliz. Feijões Turquesa, é do gente, pode confiar. A VIP. Associação Avícola de Pernambuco. Coma mais frango, coma mais ovo. É mais barato, mais saudável e mais gostoso. Feirão de ofertas do Shopping do Automóvel de Pernambuco. Lugar de comprar carro é aqui.
Cimento forte. É forte de verdade. Com linguiça de frango natos e churrasco já começa bem. Suco de uva integral Terra Sol. Naturalmente uva. Tim, fale limitado onde e quando quiser. E linha de queda de Caspa Barbosa Airfly. Experimente e surpreendas. Rádio Jornal. Rádio Brasil. Interessa. Da Copa.